E aí, pessoal, beleza? Eu vou mostrar um pouco agora sobre como fazer ordenação de dados dentro de alguma tabela, fazendo via select normal, colocando várias opções aí do order, porque ele tem algumas opções interessantes. Dá uma olhada aqui na tela. Eu tenho essa tabela aqui que chama nome, tá? E ele tem alguns nomes de menino e menina, ordenado pela posição e tem o seu próprio ID. Então são quatro campos aqui no total. Vamos vir aqui na aba de select para a gente poder fazer a construção, né? Select. Para um nome, eu vou colocar N aqui de apelido, N ponto, e eu quero selecionar todos os campos. O IB Expert ele tem uma facilidade que se eu segurar Shift e apertar a seta para baixo, ele seleciona os campos, eu aperto Ctrl Enter, ele coloca um campo embaixo do outro já na ordem que ele está mostrando ali. Então, se eu der F9 aqui, ele já vai mostrar a lista de nomes inteira, tá? Então, aqui no final da lista, observe que eu tenho o nome de um menino e o nome de menina está nulo. E no próximo aqui, o nome do menino está nulo e o nome da menina está preenchido. Que eu quero fazer? Primeiro, apresentar o comando order by. Sempre você vai colocar isso daqui depois do from, depois das cláusulas de filtro, que são where, end. Então, no final, até mesmo se tiver group. Que daí eu vou fazer no próximo vídeo. O order by vem sempre por último, tá? Então, order by. Eu vou colocar primeiro pelo nome dos meninos. Então, n.menino. E pronto. Mando rodar. Ele já vai trazer tudo ordenado pelo nome dos meninos. Perceba que a posição aqui já não está mais na sequência, nem o ID. Então, sempre na sequência. E aquele nome que estava nulo, ele vem em cima. Agora vamos dizer o seguinte. Eu não quero, para mim não interessa, vamos supor que tenha 200 registros aqui que estejam com o campo nulo. E eu não quero ficar mostrando os nulos, eu quero jogar os nulos lá para baixo. Eu tenho duas opções. Ou eu filtro para não trazer os nomes nulo, só que não é o caso dessa aula aqui. Ou eu coloco aqui, depois do order by, que é um comando próprio dele, nulls list. Então eu vou jogar os nulos para o final da lista. Olha só, o nulo já não veio aqui em cima. E se eu for lá para o final da lista, posição 102, ele está lá embaixo. Não tem mais registro nenhum na frente. Tá? Então ele sempre coloca primeiro os dados e depois o nulo na frente. Outra possibilidade é que eu posso fazer uma ordenação colocando mais de um campo. Nessa tabela aqui, não vai ter muita efetividade porque eu não tenho nomes repetidos. Eu vou colocar um nome repetido aqui. Eu vou copiar esse nome André. Aqui eu vou adicionar uma linha, colocar 103, opa, 103, André, e eu vou colocar aqui fulano, fulana, né? Porque é menina. Aí aqui vai ser André de novo, ciclano, isso aqui é só um exemplo, tá? André de novo, Beltrano. Tá, agora a gente já tem no total quatro registros com o nome André. Então, se eu colocar aqui ordenar pelo nome do menino, ele traz primeiro os Andrés. Ah, deixa eu colocar o nulls list. E aí ele traz primeiro todos os nomes André. Agora, aqui assim, ó, percebe? Letra A, letra F, letra B, letra C. Não está em ordem alfabética. Então, o que que eu posso fazer? Eu posso ordenar por mais um tipo de coluna. N.menina. E aí eu posso fazer uma ordenação com quantos campos eu quiser aqui dentro, separado por vírgula, tá? Vou dar um F9 aqui. Ah, detalhe, esse nulls list, ele é referente ao campo ao qual ele está do lado. Então, se eu colocar do lado de menina, ele vai pegar ordena pelo nome do menino, depois pelo nome da menina, e coloque os nomes das meninas que estão nulo por último. Então, é o contrário que eu quero fazer. Eu quero colocar os nomes dos meninos por último. Então, eu coloco nulls list aqui, tá? Dá um F9. E agora sim ele me traz, ó. André, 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 André. E aqui em ordem alfabética também. Então, primeiro ele ordena pelo nome do menino, depois pelo nome da menina. E aí ele tem todos os nomes aqui ordenados. Agora, vamos supor que eu queira saber todos os nomes que estão nulos. Então, propositalmente, eu vou colocar aqui nulls first. Por padrão, ele já vai trazer os nulos em cima. Mas se eu quiser ter certeza de que ele vai trazer os nulos em cima, então eu
marco aqui como nos first e aí eu vou ter essa garantia. Tá. Agora, outra possibilidade de fazer ordenação sem ser pelo nome do campo, porque vamos supor que eu tenha aqui uma expressão, certo? Expressão matemática, alguma conta que vai retornar algum dado, ou uma concatenação, alguma coisa assim, que eu não quero colocar isso aqui no order. Então, eu posso simplesmente colocar o número da coluna, certo? Aqui, então, considerando que esse aqui é o primeiro campo, esse daqui é o número 1, esse daqui é o número 2, esse aqui é o número 3, esse aqui é o número 4. Se eu trocar de ordem, aí eu inverto também os números. Então, sempre é 1, 2, 3, 4, primeiro, segundo, terceiro campo e quarto. Então, se eu quero fazer uma ordenação, por exemplo, pelo nome da menina, eu não preciso escrever n.menina. Eu posso simplesmente pegar o número da posição que ele está aqui na lista do select e fazer a ordenação. Então, o nome da menina é o terceiro campo, vou colocar order by 3. Vou dar um F9 e aí ele vai retornar. Da mesma forma, eu posso fazer aquela ordenação. Primeiro nome de meninos e depois nome de meninos. Então, eu posso ordenar primeiro pelo 4, depois pelo terceiro campo. Então, primeiro nome do menino, depois nome de menina. Qual que é o problema de usar esse tipo de ordenação? É que se você coloca números, você engessa essa sequência de campos. Ou toda vez que você for alterar a sequência de campos, você tem que se lembrar de que você precisa alterar aqui na ordenação. Vou te dar um exemplo. Se eu colocar aqui ordenação n.menina, não importa em que posição da lista o n.menina se encontra, que ele vai buscar o n.menina e vai ordenar. Agora, se eu ordenar, olha só, se eu ordenar pelo nome, pelo número do campo, por exemplo, 1, ele vai sempre pegar o primeiro campo da lista e vai ordenar. Vou dar um F9, ordenou pela menina. Só que se menina não for mais o primeiro campo, por exemplo, for o ID, aí o primeiro campo é que vai ser ordenado também. Então, agora é pelo ID que está sendo feita a ordenação. Beleza? Por esse vídeo aqui é só. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo. Valeu, falou, tchau, tchau.